Eu fico esperando. Foi demais. Foi demais. A mãe vai chorar. Ai, mas por que tá do cheiro, mãe? Agora a gente vê que é verdade mesmo, né? Que a gente vê aqueles vídeos, aquela, né? Alguma coisa. Que é isso, menino? Eu pensei que... Agora já chega. Devagar, quem sabe? Agora já chega. Que ela quer apertar pra mim.